STM Beats. E arrancada. Fez arrancada, chegou no carrinho na bola. Ótimo, ótimo. É o Pedrão, joga mais aqui pela direita, também na linha defensiva, e o lançamento aqui. E ali pro Júnior Carioca, mais atrás, apertado, sai o Pedrão, começa mais atrás. But all of my numbers are talking back. We do my own business, my family. Don't you need to remind me.